Oi, ali. Não virou um herói. Fala, beleza! Sou eu, Jonathan Spolley! Fazendo mais um vídeo pra vocês, galera! E no vídeo de hoje eu estou aqui com um convidado que vocês nunca viram antes, né? Ele nunca apareceu aqui no canal, quem você é? Fala, galera! Aqui quem fala é o Pedro Rock e eu não faço nada na minha vida! Por isso que ele veio gravar vídeo hoje, né? Não tem outro motivo pra alguém aparecer aqui no canal. Tudo bem, carregou? Esse aqui é Fail Man, galera. É da Adting Games, eu acho. Oh, me copiaram, hein? Só que é direitos autorais, pode fazer isso não. Aqui o Fail Man. Ah. Esse aqui é Fail Man. Herói. É feio. Mas é feio mesmo. Aqui vamos começar. Game. Bem, existe aqui um cidadão muito educado, com cara de bunda. O que ele vai fazer? Ele precisa de dinheiro. Acho que ele precisa de dinheiro. Você precisa de dinheiro, amigo? Amigo? Amigo, fala comigo. Amigo, você precisa de dinheiro? Eu sei, mãozinha, deixa quieto. Eu consigo me virar sozinho. Bem, ele precisa de dinheiro. Aqui tem um banco. Vamos pegar dinheiro pra ele, porque nós somos cidadãos muito educados. Nós somos bons, nós somos legais. Toma aí muito dinheiro pra ser amigo. Eita porra. Ajudamos muito, né? Fala mais, você não fala porcaria nenhuma durante o vídeo. Fala alguma coisa. Eu não gosto de falar. Tem que falar. Aqui, Gás Hélio. A menina. Triste. Aqui é um balão. Vamos pegar esse balão aqui. Colocar no Gás Hélio, né? Nossa! Amigo, acho que você exagerou um pouco. Meu Deus. É o Pedro mesmo. Tudo bem, Pedro. O que nós fazemos agora? Fica na poça. Não muito. Por que você é uma mulher? Bem, filma, o que você vai fazer? Meu Deus. Pedro, fala alto, senão a pessoa não vai conseguir te ouvir. Alto. E olha lá! Mortal Kombat! Sub-Zero! Ah! Morreu. Amigo, você tá jogando videogame, né? Posso jogar com você? Tem uma segunda manete aí? Só que é um PlayStation? Eu não sei dizer. E olha, o Sub-Zero tá ganhando. Lucum. Existe um personagem chamado Lucum? Sub-Zero. Só por causa de dizer Sub-Zero e Lucum. Quem é Lucum? Liu Kang. É Liu Kang? Provavelmente. Lucum, você é Liu Kang? Vamos desligar aqui o videogame dele. Ficar jogando muito videogame faz mal, foi por isso que nós ficamos doidos. Não é verdade, não. Não tem mais nada pra tocar além da manete. O que esse jogo quer que eu faça? Agressividade. Apaga o fogo! Vamos pegar aqui isso aqui, uma mangueira. E esse fogo? Fail Man? Fail Man. Tem aqui uma coisa. Nossa! Não, Fail. Não, você não vai fazer.
Meu Deus! Até que vai o filme. Aí não, né? Um zumbi. Um zumbi, uma bruxa. Um zumbi muito realista. Tá dando até medo. Um demônio de um zumbi. Ai, meu filme, você não tem jeito. Tem um cara aqui querendo água. Tem um sol. Tem um filme lá atrás. O cara tá querendo água, filme. Dá água pra ele. Ah, ele é um cara muito bonzinho. Ele vai acabar pra pegar água. Pra pegar água, né? Ei, Pedro, esse cara quer eletricidade, o que a gente faz? Corta o raio. Um raio? Cortar um raio não, é. Cortar um raio? Cortar um raio. Acho que você tá assistindo não. Muito Naruto, hein? É. Isso vai dar merda. Morreu. Mas a sala tá carregada. Ah, tem um ladrão aqui, ele tá querendo assaltar um banco. Como nós somos muito educados e não discriminamos, nós vamos ajudar esse ladrão, né? Fica no negocinho da porta lá, ó. Vai, cara. Ali? É um filme. Ai, ai, hein? Poxa, é clichê, hein? Até o Pernalonga já fez isso. Esse gato. O miado super realista. Porque é muito assim que um gato faz na vida real. Meu Deus. Isso aí, filho, mesmo. É, destrói esse gato. Você viu a casa da velha? Cara, que não tem nome, ó. Que isso, hein? Olha só, galera. Eita! Olha a cara da mulher também, ó. Nossa, Felmer, você é muito bonzinho. Vai ajudar, Felmer. Não faz nada também? Essa pedra? Faz alguma coisa? Ah, não. Nossa. Pelo menos a criança ficou feliz. A cara de felicidade da criança. Ah, pô, pensando nos peixes, né? Galinha, não atravessa a rua! Ai, ai. Ele acelera mesmo assim. Que raiva! Talvez seja pra clicar antes nesse. O que você acha? Não sei. Vou ficar clicando antes. Aí, foi. Oh, aleluia! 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 Próximo agora. Esse aqui tem um computador, ele quer digitar alguma coisa. Alguma coisa, não sei, não entendi o que ele tá escrevendo. Se clicar nele, ele também escreve a mesma coisa. Não importa onde clica, ele sempre vai na mesma coisa. Tentei você. A gente pode clicar nele, ele digita. Tem que clicar nos botões do computador.
fechadinha no Fusan também. Tem que ficar na cadeira pra ver se ele cai. Tenta ficar no filme. Erro 404. Ele vai chegando mais perto, continua. Spellman. Clica no Spellman agora. Ah, não. Ó, travou? Okay. Vou tentar aqui. Ah, foi. Ai, ai. Olha, Xuxa, tá bom. Calma aí. Só mais um. Aqui, olha, Pedro. Pra terceira não ganha. Ah, aqui o símbolo do Fail Man. Fica nele. Fica no Fail Man. Fail Man. Aí não, né? Aí não. Já exagerou. Tá bom. Finaliza aí. Pedro, aquele vídeo, aquela parte lá eu vou cortar. Espera aí. O vídeo vai ficar curto se colocar só isso. O que a gente faz aqui? Tem algum jeito de chamar o Fail Man? Ah, tá, entendi. Agora o ônibus, agora ele consegue pegar o ônibus. Mas em compensação, o ônibus não anda. Ai, ai, tô chutando a bunda do cara. Fica nesse. Fica nesse aqui. Clica nesse cara feio aqui atrás. Clica nesse rato. Clica nesse aqui. Clica nesse outro. Também era um filme? Vai dizer que também era um filme. Pô, filme. Aí não, né? Tem um carro ali. Agora funciona. E virou uma moto. E agora? Tá no eclipse. O que a gente faz? Tá um feio mesmo. Pode gritar. O que a gente faz, Pedro? Ah, e agora? É o negócio. E vai. Virou revista em quadrinhos? Aê! Esse foi o fim da gameplay, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu não gostei porque eu passei raiva na maioria das fases. Mas, né? Fazer o quê? Deixem seu like, inscrevam-se no canal.